servir, servir e servir. Se não serve para servir, não serve para ser servo. Porque o servo só faz aquilo que manda o seu Senhor. Aleluia. E nós temos que estar sujeitos a Ele, aleluia. Aleluia. E estar aqui conosco o Espírito Santo, aquele que consola, aquele que protege, aquele que exorta, aleluia. E a palavra de Deus está inserida, ela diz: quem tem ouvidos, ouça. E nós temos que ouvir. Mas tem horas que nós queremos dar uma mãozinha para Deus. Nós queremos fazer, é por aqui, Senhor, é por ali. Não. Deixa Deus operar. Porque operando Ele, quem vencerá? Aleluia. Mas isso faz parte da nossa vida humana. Nós somos assim. Eu sou assim, você é assim. Nós queremos, às vezes, dar um empurrãozinho. Deixa Deus trabalhar. Porque lá no livro de Eclesiastes, capítulo 3, lá diz que é um tempo determinado. Amém. Espera no Senhor. Confia nele e ele tudo fará. Aleluia. Amém? Aleluia. Eu sei que é um culto da vitória. Eu sei que nós estamos aqui almejando algo. Eu sei que você está fazendo uma campanha. Eu sei que você tem um propósito nisso. Mas a maior vitória é a nossa garantia de salvação. A salvação em primeiro lugar. A Bíblia diz, não é eu. Buscai primeiro o reino do céu e a sua justiça, Bíblia, e as demais coisas, Deus vai acrescentar. Irmãos, eu sou uma testemunha viva. Eu não era para estar aqui nesta noite. Eu era para estar morto. Eu não era para ter casado, porque eu era para estar morto. Eu não era para ter filho, juntamente com a minha esposa, irmã Damares. Não, porque era para estar morto. Mas o inferno se deu mal, porque Jesus me resgatou. Não quero oração, não vou comer peixe.
da ordem? Não sei, porque não cabe a mim julgar ninguém. Ninguém. Se ele canta, amém. Se ele não canta, amém também. Se ele fala, amém. Se ele não fala, amém também. Porque não cabe nós julgar. Ah, não sabe tocar, não tem problema, mas ele sabe orar. Ah, ele não sabe louvar, mas ele sabe buscar o Senhor. A vitória está aí, irmão. Mas olha que sapato do irmão. Meu Deus, mas que roupa, mas por que isso, irmão? A nossa vitória está em nós termos em plena comunhão com o Senhor. Para que vitória, filho? Eu te amo, meu irmão. Eu te amo em Cristo Jesus. E às vezes nós estamos dentro da igreja. Muitas vezes não vem a vitória porque nós não estamos em plena comunhão. É verdade. Sabe, porém, muita oração, muito poder. Pouca oração, pouco poder. Nenhuma oração, nenhum poder. O crente que não ora nunca poderá vencer. Vamos orar, irmão. Vamos orar, irmão. Vamos orar para alcançar um poder. E assim estaremos para sempre com o Senhor. Amém. Amém.
ser de Cristo, aleluia. É muitas vezes quando você é injuriado, você diz, Senhor, dá de graça. Senhor, fortalece a minha fé. É o que nós temos aqui em Hebreus, no capítulo 11. Aleluia. A Bíblia diz que sempre é impossível agradar a Deus. Eu não sei o que você está pedindo ao Senhor. Eu não sei como a tua campanha que você está fazendo. Eu não sei se é com teu esposo, com teu filho, com a tua nora, com teu genro, com teu neto, com teu marido, com teu vizinho, com teu amigo. Eu não sei. Mas tem que ser em Cristo. Ter Cristo na sua própria vida. Aguentando o testemunho. Aleluia. Aí a vitória vem. Aí a vitória vem. Adorando o Senhor. Olha a minha vida. Eu não creio que você está prestando.
do que a Bíblia diz. Lá em João, no capítulo de número 5, deixa eu achar aqui. João, capítulo de número 5, e o versículo 28. Eu não sei o que você está passando, minha irmã, meu irmão, mas para receber a vitória, tem que fazer o mesmo. Não vos admireis disso, porque vem a hora que todos que estão no sepulcro ouvirão a sua voz e sairão. Os que tiverem feito bem, para a ressurreição da vida. E os que tiverem praticado mal, para a ressurreição do juízo. Tiago, vamos lá para Tiago agora. Tiago, capítulo 4, versículo de número 17. Aquele, pois, que sabe fazer o bem e não o faz, comete pecado. Terceiro, João, pastor, mas é tudo de vitória, pois é. Aleluia. Sim.
Tem marido que não dá um abraço na esposa, não se lembra do aniversário, do casamento, do noivado, não se lembra de nada. Aí depois chega lá e ainda diz: oi, meu amor, tudo bem? Tudo bem. Ah, meus irmãos, nós temos que... Qual é a mensagem do cristão? Sim, sim. E não, não. Fora disso, a tendência é maligna e diabólica. Mas para ganhar a bênção de Deus, tem que ser digno. Aleluia! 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 A Bíblia diz que para conquistar a vitória da parte de Deus, nós temos que ter o nosso nome escrito no livro. Aleluia! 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 Vocês queriam outra mensagem, mas o importante é o que Deus quer. Aleluia! Você é importante, meu irmão. Você é importante, meu irmão. Aleluia. Jesus te ama.
seguir.